Oi, gente, tudo bom? Hoje eu vou fazer um vídeo sobre. Ah, chegou o pacotinho azul. Então vamos lá. Eu comprei poucas peças, gente. Então vamos ver o que que tem aqui, tá bom? Um pouquinho pesado, gente, porque. Tem um vestido aqui. Primeiramente, eu vou tirar. Eu não comprei muita coisa, comprei só três peças. Era um vestido que eu tava de olho já faz tempo. E ele tava um pouco caro. Ele tava 100, 129, sei lá. Tem lá o histórico, né? Quando você abre, você vai ver. 79. E consegui comprar por vestido da Quintes Pink. Ele é midi e sem mangas e com botão. Mas eu vou explicar o que acontece. Ó, o vestido é esse. Maravilhoso. E do tecido que eu gosto, que é viscose e elastano, né? Ó, da Quintes. Tá? Acho que tá até ao contrário, né? E sai ao contrário. E aqui, ó. Ele é um modelo midi mais. Deixa eu tirar um pouco aqui, que senão. Mas para mim, que sou baixinha, ficou longo, gente. Eu vou depois fazer uma apresentação com ele no final, para vocês verem como ele é comprido. Certo? Ele é bem comprido. Deixa eu até jogar aqui nas costas. E ó, aqui. Aqui, peraí. Mais pra baixo. Ó, aqui ele tem fenda. Uma fenda na frente. Depois eu vou vestir ele assim no final pra vocês verem como que ficou. E aqui é um falso, essa parte aqui de botão, essa faixa. Eu achava que era botão mesmo, mas não é. É um falso. É bem feitinho aqui, ó. Dá impressão, ó. Vocês vendo assim, ó, que é, né? Que você fala, ah, não, mas quando chega aqui ele é fechado, certo? Dá a impressão, porque é grossinho, como se fosse mesmo abotoamento, né? Lindo, ele é maravilhoso. Tinha, eu não sei que cores que tinha, se não me engano, verde. Tinha poucas cores, eu acho, ele já tava até. Eu tenho a impressão que essa produção já tá acabando, né? Eles começam a baixar. E o tamanho era X, ó. Não tinha GG, que seria, ficaria mais justinho. Mas esse daqui também tá bom. É X, XG. Isso dá pra vocês verem. Tá ao contrário aí. E o preço dele. Foi. Esse vestido. R$ 59,99. Um preço legal. Eu acredito que desse daqui também deve ter por 49, mas eu acho que era um verde, tipo assim, militar, musgo, sei lá. Eu não. É verde não. Eu gostei mais do pink, só que ele tava no XGG, né? Só um pouquinho aqui que tá um pouco assim, mais cavado. Talvez eu tenha que subir um pouco. É, detalhes. Não, vai mudar muito né? Não vai ficar tão. Eu achei que ele é larguinho. Eu já experimentei, tá, gente? Eu não abro junto com vocês. Uma vez eu abri, tava faltando coisa. Era uma caixa até. E eu fiquei tão sem graça que eu falei, ah, então da próxima vez é melhor eu. Ver o que tem, tá? Conferir tudo bonitinho, né? Aí sim, mas olha, ele é maravilhoso. Ele é sem manga, né? Mas é pra verão mesmo, ele é um pink, uma cor linda, maravilhosa. Depois vocês vão ver como é que ele vai ficar no corpo. Bom, vamos ver agora. Eu comprei uma blusa também, sabe? Maravilhosa, gente, maravilhosa!
Ó, a marca é essa daqui, ó. Ela é para tamanho, plus size. Essa Briardi. A fabricação é Briardi. Eu comprei o número 46. O número 46 equivale pela circunferência, tal, papapá. Porque eu tenho muito busto. O problema meu é busto. Que eu só tenho 62 quilos, mas meu peito é 50, né? Então, mas ela é maravilhosa, gente. Ela tem um detalhe aqui que eu quero mostrar para vocês. Ó, tamanho cor marinho, né? Ó, essa fitinha aqui, que é da Briardi também. Tá com confecção. Ah, não sei. Aqui não fala, só só lá em cima, aqui nessa etiquetinha atrás. Aqui não fala no papel. Ela deve ser poliéster. Não é bem poliéster, é viscose com elastano e poliéster, alguma coisa nesse sentido. Ela é bem fresquinha. Uma delícia. Uma delícia. Tô amando essa blusa. E ela eu falei, vou pegar uma coisa de manga comprida. E ainda tá fazendo frio, sei lá, esse frio não quer ir embora, né? E ela tem um detalhe aqui, ó. Ó. Essa daqui também eu vou vestir pra vocês verem. Ela é assim, essa aqui é transpassado, sabe? Muito linda. E ela fica muito bem. Esse tamanho 46, eu acredito que fica bem. Porque ela é plus size, né? Acho que começa no 46. Fica ótimo. Pra quem usa GGG, é o ideal. Eu acho. Tá? Ó, manga comprida. Mas é um comprido que não vai precisar de mexer. Ela vem bem aqui. Ela der pra. Pessoas mais altas devem chegar aqui, né? Mas para mim, muito linda. O pano, uma delícia. Nossa, preciso até ver se fala alguma coisa de pano. Não sei se naquele papelzinho, deixa eu ver. Se no papelzinho fala alguma coisa, não sei. É, 96. 96 de poliéster e elastano. Tá? Mas, nossa, gente, eu nunca tinha comprado um negócio de poliéster, que pra mim é meio. Não gosto muito. Às vezes não é bem uma coisa rústica, uma coisa mais, né? Não, macia, muito macia. Um tecido lindo. Amei. E essa coisa aqui, ó. Detalhe aqui, maravilhoso. E vamos agora. Ah, não falei o preço. Blusa Briardi marinho, né? Transpassada, tal. R$19,47. Não, já falei, né? Da Briardi. Tamanho então 46 do plus size, tá? Então tá. Agora vamos para a última. Eu comprei muita coisa. Eu comprei três peças. E veio outra coisa. Veio muito rápido. Eu até estranhei, porque eu comprei. Eu vim na segunda-feira e fiz o pedido. Eu acho que na terça. Acho que foi na terça-feira. Então, eu fiz até um Pix. Porque o marido tem um negócio lá. Vamos fazer com esse negócio aí pra gente ver se, né? Perfeito. Quando foi na quarta-feira já tinha já foi pago, concluído, né, o pagamento, alguma coisa que vem no negócio dos meus pedidos, tá? E acabei fazendo até por celular, que eu nunca tinha feito por celular. Eu sempre faço pelo computador. E eu não sei o que tá acontecendo, não sei se eles não estão, eles preferem pelo, né? Hoje parece que tudo esse Pix aí, mas eu tenho um pouco de medo, tá? Então eu prefiro fazer aquela
listinha do boleto, vou pago, ou no banco, ou na lotérica, geralmente na lotérica, que é mais perto aqui, para mim, né? E deu tudo certo, tá? Deu super certo. Mas então, no computador não tava entrando. E eu gosto de fazer via boleto. Qualquer dia eu vou ligar lá para eles e falar, mas escuta. E também não encontrei o telefone. Eu acho que eu vou ter que ver, guardar essa notinha, porque aqui tem o telefone, né? Da onde que saiu, papapá. Aí, tem um endereço, só o telefone não tem, não. Mas tem que ver de São Paulo. Eu acho que deve ter alguma coisa aí que fale. Aqui não tá falando, não. Mas enfim, fiz e deu certo. Viu? Super rápido. Na terça-feira, quando foi na sexta, 1 hora da tarde, bateu. Até o cara ligou pra mim. Porque você deixa todos os seus dados também, né? O cara ligou, eu vi São Paulo, sei lá. Eu ia até desligar. Ele ligou de novo. Eu falei, ah, não sei quem é. Peguei e desliguei. Aí ele ligou de novo, eu tô aqui no portão. Falei, ai, desculpa. Eu pedi desculpa pra ele, porque a gente, né, não tava esperando assim. Eu pensei que ele viesse mais tarde, né? Mas não. Quando fala que tá na Praia Grande, pra mim, é porque já tá. Daí falaram que já tava na cidade, não sei o quê. Eu falei, acho que já deve ser hoje, né? Não sei. Eu achava que na segunda, né? Ou mais tardar no sábado. Não sei se eles fazem transportador no sábado. Acho que fazem, sim. Eu já peguei tecido também. E eles entregam também no sábado. Bom, aí. Então, veio super rápido. Então, eu tô achando que a distribuidora sai tudo de São Paulo, isso daqui. Porque vem muito rápido, gente. Antigamente chegou a vir 15 dias, era uma semana, mas uma semana mesmo. Não tinha como. Que eu acho que vinha lá de Santa Catarina e tudo. Que faz tempo que eu compro. Eu já compro desde 2000 e acho que 9. 9, 10, por aí. Eu faço comprinhas assim, vou vendo. O que eu acho interessante, né? Era apostoso. Então já faz tempinho que eu compro deles. Bom, tem um último aqui. Isso daqui é mais para piscina. Não sei se eu vou ter coragem de ir numa praia. Se for deserta, pode ser que eu vá. É lindo, lindo. Só que ele é GG, era o último número. Como eu tenho não sei, um pouco grande. É um cropped, que eles falam. Mas para mim tá sendo bustier isso daqui. Tá muito curtinho, tá? Gente, já vou avisando. Tamanhos maiores, assim. Eu acho que ele chega no 48, eu acredito. Ó, que gracinha que é. Eu não vou pôr isso aqui no corpo, não. E ele é um tecido de algodão com elastano. Eu não sei se aqui tem. Peraí, deixa eu ver. Composição. Viscose com elastano, ó. Não sei se dá pra vocês verem, tá ao contrário, gente. Viscose com elastano tá escrito aqui, tá? GG, esse daqui, né? E é essa marca aqui, ó. Ever Rose. É uma fabricação. E também aqui, ó. Na coisa aqui também vem, ó. Essa etiquetinha aqui. E eu vou descosturar porque eu não gosto. Fica tipo, me incomoda, então eu vou acabar descosturando. Pego um abridor, né, de descosturador e tirar. Então, ele é bem bonitinho, gente. Só que tem uma coisa, como eu tenho muito peito, ele aqui embaixo, sabe, aqui embaixo não tem uma proteção, não tem um reforço. Talvez eu tenha que pôr aqueles elásticos grossos. Pra ele ficar um pouquinho mais fechadinho, sabe? Bem aqui embaixo. Essa parte. A parte de trás, não. A parte de trás tá boa. Mas na parte da frente, eu não tô confiando muito. Eles poderiam ter feito, né? Olha, tô querendo dar palpite. Um recorte, né? Pra busto, né? E pôr um reforcinho aqui. Nossa, ia ficar
Maravilhoso. Mas já tô gostando desse daqui, tá? Ele ficou bem, mas tem esse problema. Ele tá querendo escapar um pouco. Então, isso daqui só seria numa piscina, sei lá, tomar um sol dentro de casa. Não arriscaria sair por aí e tal. Porque tá muito, né? Muito lencinho. Enfim, mas eu gostei. Esse daí eu paguei da Ever Rose, né? É Ever Rose ou Every? Não, é Every. Tem um Y. Ó, tá falando aqui. Every Rose. Cropped verde com babadinhos nas alças. Ele saiu R$ 29,99. Mas eu amei. Amei tudo. Principalmente o vestido e a blusa. Gente, maravilhosa. Eu pensei, tinha bastante vestidinho que eu tava afim e tal. Mas eu falei, ah, esse daqui eu tô tão. Mas eu achava que era abotoamento de abrir assim e tal. Mas não. É só uma imitação. Falso. Né? Abotoamento aí. Então, foram essas as nossas comprinhas, né? Essas minhas comprinhas de hoje, tá bom? E vou deixar no final só apresentação do vestido e da blusa, tá, gente? Só uma chamadinha rápida, só vocês verem, tá bom? Oi, gente. Então, agora eu vou mostrar para vocês a blusa, eu já tô com ela. Só que eu não sei se vai dar para ver total. Ó, eu vou mais para trás, né? Só dá para vocês verem. A calça eu comprei aqui mesmo. Mas olha como é que a blusa fica linda, ó. E ela tem uma manga raglan, tá? Então ela é bem, bem ampla. Ó, ela ficou justinha aqui em mim. Por isso que eu acho que uma pessoa mais alta, ela vai ficar mais assim, 7/8, né, que eles falam, tá? Então, a blusa tá aqui. Agora, o vestido não vai dar pra vocês verem total. Eu vou tentar botar a câmera mais no fundo possível, pra vocês verem, tá? Então, a blusa é essa, tá bom? O vestido é esse. Ele ficou longo pra mim, tá? Eu vou afastar, mas não sei se vai dar para vocês verem. Ele tá no pé. Não dá nem para ver a fendinha nem nada. Então, ele vai ficar bem embaixo. Ele ficou um pouquinho largo, tá bom, porque se fosse a Jun GG, ele ia ficar mais justinho, ia marcar. Eu não gosto de vestido que fica marcando muito, né? Ele é bem assim, leve. Viscose com elastano, que eu adoro, mas ele é leve, né? Olha como é que ele fica lindo. Vou dar uma voltinha pra vocês verem. Ó, o máximo que eu consigo é aqui, ó, tá vendo? Ó, a fenda, tá vendo? Tem uma fenda, dá pra vocês verem por aí. Eu tô bem longe, né, da câmera, tá? Então é isso aí. A comprinha hoje foi só dessas duas coisas e aquele bustier que eu ainda. Né, ele tá um pouquinho, eu vou ter que botar um elástico, porque ele é muito aberto. Se ele fosse feito com recorte, como eu falei, ia ficar lindo, né? Mas ele é reto, né? Então é bom eu fazer pra segurar um pouco, né? Não tem muito peito, então não dá. Mas eu acho que ele deve servir no 48, para quem tem busto pequeno. Um GG ou G fica maravilhoso, tá? Mas ele tem esse problema, ele abre. Então, pra mim, tem que ser uma coisa mais discreta. Enfim, eu vou fazer uma reforma lá, tá bom? Deixa um like, se inscreva no canal e até a próxima, gente!